tudo bem com vocês? Olha, eu aqui trazendo um aplicativo maravilhoso, o Magic, que eu descobri também há pouco tempo, mas os efeitos são maravilhosos e eu super amei. E tudo que é bom a gente tem que compartilhar, né? Então, eu estou trazendo aqui para vocês um pequeno tutorial, porque eu também estou aprendendo, mas ele é muito simples, muito fácil de usar. E vocês poderão utilizar durante as aulas remotas. E as crianças adoram, devido aos efeitos da mágica, né? É super show. Então, vamos ao tutorial? Vamos lá! Pronto, pessoal, para a gente começar, a gente precisa ter já baixado o aplicativo, tá? Então, como é que vocês vão baixar? Vão lá no Play Store, tá? Escrevam a imagem. Vai aparecer logo quando vocês colocarem imagem esse nomezinho aí, ó, Magic Video Editor. É esse bonequinho aí que tá com capuz azul, já tá com efeito azul, tá? É esse daí que vocês devem baixar. Pronto, depois que vocês baixarem o aplicativo no Play Store, procurem no celular de vocês o Magic e vamos abrir, ok? Olha o meu aqui, vou abrir ele. Tá abrindo, tá? Ok, abriu, olhem só. Vocês vão ter várias, aí ó, vários deles para vocês escolherem, tá? Tem muitos, muitos efeitos. O meu efeito foi esse daqui que eu utilizei, tá? Mas tem outros. Vocês vão poder olhar e escolher à vontade. Quando vocês decidirem qual que vocês querem, tá? Vocês estão visualizando o efeito. Ai, será que eu vou usar esse? Será que eu tô gostando desse? Como é esse efeito, né? Você clica nele, tá? Que ele vai mostrar para você. Olha só como é esse efeito. Olha só, é isso aí. Vamos ver outro, para vocês terem uma ideia. Vou procurar aqui um outro. Olha esse aqui. Só clicar na tela, tá? Esperar um pouquinho enquanto vai abrindo. E ele já mostra o efeito para você. Aí você vai olhar se você gosta desse efeito para você utilizar, né? Pronto, escolhe o que você quer, tá? Escolheu, como eu, escolhi aquele lá, não foi? Escolhi esse aqui. Vou procurar ele aqui de novo. Foi esse aqui que eu escolhi. Então, o que que você faz? Você vai clicar nele, tá? Clica nele. Depois que você clicar no efeito que você quer, você vai clicar nessa barrazinha amarela que tem aí, que é esse Star Marking. Tá? Clica nela, pronto. Vai aparecer uma câmera para você. Aí o que que você faz? Você vai posicionar o seu rosto igual ao rosto do desenho que tá aí, do efeito, tá? Na mesma posição. Olha só, vou ficar na mesma posição, tá? Do mesmo jeito, ó, encaixei meu rosto no rosto dele, tá certo? O efeito que ele tava fazendo, eu tenho que ter ideia. Era assim, tá? Depois assim, ele vai abrindo, ó. Então, eu tenho que fazer do mesmo jeito e depois fecha, tá? Eu treinei um pouquinho. Então, vamos fazer, tá? Como é que você faz? Você aperta a câmera vermelho, espera os 3 segundos e vai começar. Aí ele vai gravar para você, tá? Quando ele terminar de gravar, você agora vai ter que salvar, tá? Então você clica novamente na bolinha vermelha que aparece aí para salvar, certo? Espera ele terminar de salvar para depois baixar. Na hora de baixar, você já pode baixar ele para o aplicativo que você faz a edição dos seus vídeos. Eu baixo para no InShot, eu levo direto para o InShot, tá? Então, como é que eu vou salvar agora? Eu clico no More, que é essa bolinha amarela, que é a bolinha amarela, né? Que tem 3 pontinhos. E já vou direto para o InShot.
Espero abrir o InShot. Pronto, o meu vídeo já está aí no InShot. Aqui, o que que eu faço aqui no InShot? Eu vou editar esse vídeo, tá? Então, eu vou fazer o fundo, eu faço o fundo, coloco o fundo azul, né? Para eu poder colocar os efeitos depois. E também eu vou recortar, né? Eu recorto, olha, essa parte que não tá azul, eu recorto para deixar ele todo azul para eu poder colocar o efeito que eu quero. Tá bom? Pronto. Então aqui eu vou passar para vocês olharem como é que fica. Olha só. Viram só que legal? Então, o que é que eu fiz? Aqui eu coloquei as vogais, não foi? Então, eu passei um pouquinho, né? Ó, na hora que começa. Pronto. Na hora que começou a aparecer a bolinha, eu fui aqui na edição do InShot, Shift, né? Chique, que é essa carinha. Fui na carinha. Procurei aqui nos GIF. Nos GIF, eu coloquei a letra A. Né? E fui procurar. Aí apareceu usar assim, eu não gosto muito. Aí eu vou aqui no outro, no Shift, tá? Eu já prefiro o Shift, que eu acho mais bonitinho. Aí aqui está o Shift com a letrinha A. Então ele vai me dar várias opções. Aí você vai procurar aqui, olha. Olhem só, tem esse A, tem esse pulando, tá vendo? Aí você clica. Escolhe o que você quer, encaixa, tá? Ó, encaixei. E vou agora editar, né? Vou editar. Como é que eu quero a entrada dele? Eu quero a entrada dele vindo de cima, digamos, né? Então, eu vou colocar isso aqui, ó. Olha só, tá vindo de lado nesse caso, né? Se eu quiser vir do outro lado, ó, tá vendo? De baixo. Olha só, você escolhe o efeito que você quer, tá bem? É bem simples. Olha esse, pulando, tá? Então vamos deixar esse aqui, certo? Que ele chegando, ó, pronto. Ok, vou diminuir um pouquinho, tá? Aí vamos ver a outra letrinha do mesmo jeito. Do lado dele, já vou procurar aqui a outra letrinha. Novamente, vai no roxinho, no Shift. Deixa aqui no Shift. Gente, eu não sou boa no inglês, tá? Então, vou colocar aqui a letra E. Vou procurar. E eu escolho o que eu quero aqui, né? Então, tem várias letrinhas. Espera aí um pouquinho para ver se ele mostra mais. Vou colocar esse então. Pronto, tá aqui ele, né? Vamos lá. Ajustar aqui um pouquinho, diminuir aqui um pouquinho. Ó. Certo? Centralizar ele aqui bem dentro da bolinha. Certo? E vamos olhar aqui como é que tá ficando, só pra gente ter uma ideia. Pronto, gente, é isso aí. É bem simples, bem fácil de fazer e vocês vão amar, certo? Vai ser um sucesso nas aulas de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Tchau.